Fala galera, vamos de mais uma gameplay. Jogo que rolou na área 48. Evento aniversário de 2 anos da Ropersoft. Bora lá então. O joguinho que rolou. Dia bom, agradável, com os amigos. Muita resenha. É isso aí. Bora pro jogo. Boa. Já que amor. Toma um paredão. Eu acho que o Nando vai andar e pega com a parede de direita. Vai tomar no seu cu! Cortou. É isso aí, pessoal. Valeu, parabéns a Rô pelo grande dia e até a próxima. Tamo junto.